Sargento Rocha, que hoje está completando 30 anos de profissão e se aposentando também. Sargento, fala para os leitores do Portal 27 que vão assistir esse vídeo, o que representa esses 30 anos de profissão para o senhor? 30 anos para nós é uma vida, né? Uma vida que vivemos dentro da sociedade, trazendo o bem-estar àqueles que dependem de nós. Em cada instrução, em cada momento de uma ocorrência, vivemos na rua, né? E para nós, muitas vezes, foi momentos difíceis, onde a gente pôde ver algumas pessoas serem sucumbidas pelo momento do acidente trágico, às vezes pela imprudência, muitas vezes nas ruas, né? E também manuseio de materiais inflamáveis. Então as pessoas, elas muitas vezes deixavam triste porque eles não conseguiam muitas vezes lograr o êxito de dar a vida ou salvá-las. Muitas vezes elas sucumbiam por esse momento, não há tristeza se abatia em nós, porque somos seres humanos. Somos bombeiros, na verdade. Sempre, né? Vocês saem daqui, vocês saem com o intuito de salvar vidas, né? O lema do bombeiro, na verdade, é vida, alheia, riqueza e salvar. Nosso lema, né? O lema do bombeiro sempre foi esse, será aqueles que realmente têm no sangue, né? Traz na sua essência, no seu caráter, que o homem tem que ter caráter, trazendo na sua essência aquilo que é sempre fazer o bem, não olhar quem. As pessoas são anônimas para nós. Então, nós fazemos não porque é meu parente, não porque é meu amigo, mas fazemos porque nós temos o dever nos coloca a posição de realizar o intuito de trazer às pessoas o bem maior, que é preservar a vida e os bens das pessoas. Hoje o senhor está deixando o corpo de bombeiros, está deixando a ativa, né? Sim, verdade. Qual mensagem que o senhor pode deixar aí para a população sobre como conduzir a vida aí com segurança? Olha, o primeiro momento que eu quero deixar é quando se diz ao trânsito. Hoje o trânsito no Brasil, não só no Brasil, mas em todo o universo, onde o homem reina, há imprudência, a imperícia e a negligência. Vamos mais ser mais peritos para podermos sair de casa e voltar com vida, né? Hoje as pessoas se bebedam o volante, se drogam e saem para dirigir, sem nenhuma responsabilidade. Então, eu peço que sejam mais responsáveis, para que você não seja mais uma vítima do trânsito, deixando sua esposa, deixando seus filhos, deixando sua família triste, porque você estará deixando o mundo, a sociedade. Então, faça tudo com prudência, seja prudente. As pessoas também que estão nas suas casas, sair de casa para viajar, ou sair de casa para fazer um passeio mais curto, não é viagem totalmente, é um passeio mais curto, que seja ir ao supermercado, a padaria. Cuidado com o botijão de gás, cuidado com a energia elétrica, cuidado com os animais na sua casa. Então, preserve.
Antes de sair, verifique se tudo está tudo de acordo, desligou a energia, desligou o gás. Se as pessoas que estão na sua casa ficaram bem, as crianças, principalmente as crianças, porque as crianças não têm aquela maturidade que um adulto tem. Então procura colocar as coisas em ordem antes, para que você possa sair em paz e voltar em paz, para que você seja mais feliz. O mundo precisa de felicidade, o mundo precisa de alegria, precisa de desfrutar a convivência familiar. Então hoje nós precisamos que a família hoje não se entende. Nós precisamos que a família ela possa se entender. Que o mundo precisa de paz. Clama por paz, mas não faz por onde ter paz. Então a minha mensagem é essa hoje. É aquilo que eu faço como bombeiro que fui há 30 anos. E cultivo isso na minha casa. Então passo a minha forma de vida. Eu passo a minha maneira de agir para os senhores que estão ali do lado. Falar do Sargento Rocha é falar de uma pessoa que não haveria palavras, não haveria predicados suficientes para compor a boa personalidade, a boa pessoa, o ser humano que é. E nessa atividade nossa que exercemos, que é prestar toda assistência à sociedade, ninguém então como ele fez isso durante esses 30 anos. E é por isso que estou aqui dizendo que é uma pessoa maravilhosa e realmente fez o bom combate nesses 30 anos para a sociedade do Espírito Santo, principalmente Guarapari. Garcia. O Rocha, sinal de respeito. Ele conseguiu conquistar a gente, certo? Se preocupando. E durante esses 30 anos de serviço, aquela dedicação. É 24 horas, realmente. Da casa dele, ele já ligava o quartel. Ele dentro do quartel, ele verificava tudo. Ele se preocupava tanto com a nossa saúde e tanto com a nossa vida particular também. Orientando, como nós somos mais jovens, ele orientando, não faça isso, cuidado com aquilo. Você pegou o exemplo daquele sargento, você viu o que aconteceu com ele? Entendeu? Então ele queria o bem para todos. É como se fosse, acima de tudo, um amigo, certo? Acima do profissionalismo ainda.